E hoje em dia está cada vez mais difícil ficar sem usar o celular, não é verdade? Mas existem momentos que são necessários deixar o aparelho um pouquinho de lado para não atrapalhar algumas atividades, como por exemplo, na escola. A Unesco alertou sobre os riscos do uso excessivo de tecnologia por jovens em escolas, destacando que em 14 países, a simples presença de um celular pode distrair alunos e prejudicar o desempenho acadêmico, levando à discussão sobre a regulamentação do uso desses aparelhos nas salas de aula. Para entender como as escolas de Teresina estão lidando com essa questão, nossa equipe visitou duas instituições de ensino, uma pública e outra privada, para conhecer suas políticas sobre o uso de celulares em sala de aula. Começamos nossa visita pelo Colégio da Rede Pública, onde conversamos com a Major Elias Regina, diretora da escola, sobre as orientações dadas aos alunos quanto ao uso do celular durante as aulas. Iniciamos o nosso projeto nesta escola já faz 9 anos. Automaticamente nós já colocamos essa questão e discutimos com toda a comunidade escolar, alunos, pais, professores, sobre o uso do celular. Então logo foi aprovado e colocado no nosso regimento essa questão da proibição do uso do celular. Logicamente, para toda regra existe uma exceção. Então, o que nós percebemos é que de lá para cá, nós tivemos um maior rendimento em sala de aula, porque o aluno ele fica mais focado, ele absorve mais os conteúdos, ele não se dispersa, ele interage com os colegas, faz as atividades, as boas práticas. Porém, quando há necessidade, como por exemplo, nós temos uma nova disciplina que é a inteligência artificial, temos aqui o curso técnico de informática, né? Então, quando há essa necessidade, o aluno ele faz sim o uso do celular devidamente acompanhado, eles têm essa consciência para que não interfira, principalmente na questão das atividades escolares e nas relações interpessoais. Em seguida, fomos até uma escola particular, onde a coordenadora pedagógica nos explicou as boas práticas para o uso dos celulares no ambiente escolar e como isso pode ser feito de forma equilibrada. Os nossos alunos eles são orientados, né, que no momento de sala de aula eles não podem utilizar o celular. Vocês podem ter observado que nós estamos em um momento de intervalo, que é o momento de recreação deles, que é onde eles podem estar manuseando o celular para responder os pais, os colegas, porém dentro de sala, somente com a autorização dos nossos professores. Os nossos professores, eles utilizam sim como fonte de pesquisa e aí nesse momento os alunos podem estar pegando o celular e efetuando suas pesquisas. Durante um período determinado por professores, né? Exatamente, durante um período determinado por professores. Todos os nossos alunos já são conscientes dessas regrinhas básicas. Os alunos falam sobre suas experiências com o uso de celulares em sala de aula, comentando a frequência com que checam seus aparelhos no ambiente escolar. Em relação à pesquisa, é sempre bom para a gente usar como complemento o que a gente tem nas aulas durante a manhã. Plataforma, a gente utiliza a plataforma da escola, como também outras plataformas para banco de questão. É muito importante, principalmente quem está no 9º ano e no ensino médio, ter acesso, e no pré-vestibular também, ter acesso a essas plataformas para a gente conseguir estar sempre resolvendo questões e se preparando para o Enem. Eu uso meu celular muito para pesquisar sobre os assuntos que eu estou aprendendo na escola. E isso ajuda muito no meu aprendizado, porque traz mais formas de aprender o conteúdo e também com videoaulas na internet eu consigo aprender o conteúdo fora de casa e não aqui só na escola. Só que na escola eu também aprendo conteúdo quando os professores pedem para usar o celular na sala e tudo é repassado para a coordenação. Eu acho que a questão da tecnologia ela nos ajuda bastante porque, por exemplo, com as redes sociais a gente consegue trocar uma ideia com o nosso colega de sala sobre os assuntos que os professores nos dão, a gente também pode usar o celular para fazer várias pesquisas, o que ajuda muito no trabalho. Por exemplo, antigamente as pessoas tinham que usar livros, demorava muito mais para conseguir a informação, hoje em dia a gente faz isso de uma forma bem mais prática, além de que a gente consegue ter acesso com a plataforma da escola, os cronogramas, os eventos, tudo bonitinho para a gente se organizar. Apesar dos desafios, muitas escolas buscam integrar a tecnologia
de forma interativa no aprendizado, com regras claras sobre o uso de celulares e ao incentivo de plataformas educativas, que incentivam o aprendizado e formação dos alunos. Com o avanço tecnológico, o celular se tornou uma ferramenta quase indispensável, mas é essencial que seu uso seja feito com responsabilidade, especialmente em ambientes onde o foco e a concentração são fundamentais para o desenvolvimento acadêmico. Mais do que proibir, é preciso educar para o uso consciente da tecnologia, garantindo que ela seja uma aliada no processo de aprendizagem e não uma distração.